seria diferente se as pessoas reconhecessem a força do amor, a força sutil do amor. O amor cura, o amor une, o amor faz nascer, o amor alimenta a alma, o amor alivia a dor, o amor mobiliza, o amor possibilita a vida. Hey, no. Nossa, isso está demais. Days. So wait now. When you came, I wasn't around. Oh no. To those northern rocky shores, from the town where I was born, from this place I don't call my own. What you lose on down the road. So we were. Young and hopeless, from the start we were loose cannons firing off in the distance, and ain't nobody gonna tell us who we are. Ain't nothing gonna change our minds. Deus nos preparou, né? Acho que Deus nos lapidou esse tempo todo para chegar até aqui. Eu tenho muita gratidão por tudo que eu vivi, que você viveu, por tudo que passou na nossa vida, porque para a gente viver essa felicidade que a gente vive hoje, essa maturidade que a gente tem com o outro, a gente teve que passar por muita coisa. E muita coisa importante, né? E todas essas coisas que aconteceram na nossa vida nos ensinaram a amar e ver como é fácil amar, né? Então, assim, eu amo a sua espontaneidade, eu adoro a nossa reciprocidade, né? A gente, quando erra, a gente erra junto, a gente, quando acerta, a gente acerta junto, a gente dá risada disso, né? Eu amo você pra sempre. Música.